É, galerinha, o vídeo de hoje não vai ser muito comprido, né? Mas vocês vão ver o que hoje. Imagine uma criança toda feliz porque capturou um Pokémon dentro de um restaurante japonês. Mostra o Pokémon! Mostra! Mostra pra cá! Sai isso perto! Uai, cadê? Nossa, já caiu ali em cima do garçom. Vai! Mostra aqui! Vem cá! Aqui, ó, aqui. Acabou de capturar um Beedrill aqui, ó. Este é meu sobrinho. E agora com vocês, uma propaganda básica agora. Vamos falar sobre o que vai colar nesse final de semana. Tem o evento de Guarulhos, Anime Guarulhos Fest, AGF. Eu vou estar por lá, né? E de repente eu encontro vocês também, quem sabe? Vamos ver como vai ser, né? Eu espero que quem vá consiga se divertir bastante. Eu talvez vou estar com algum cosplay antigo meu, sei lá. Ou talvez eu volte a usar a roupa de Mario como sempre. Todo mundo pede pra eu usar. Mas vai ter lá a galera da Cosgamers, vai ter a galera também da KingTubers. Quem tiver interessado em conhecer a KingTubers, não esqueça de estar por lá. Principalmente, se não me engano, às 2 ou 3 da tarde. Entra lá no canal, tá aí na descrição, KingTubers, eu deixei aí pra vocês. Então vocês vão conhecer melhor o que é, pra que serve, como se alimenta, do que vive a KingTubers. É isso aí, né? Uma nova concepção do que pode ser bom. Ah é, só pra deixar um pouquinho mais animado pra galera. Tô fazendo parte de um projeto bem interessante com a galera do coletivo Oriente-se, que foi criado justamente pra lutar contra o Yellow Face, contra o whitewashing e coisas do tipo, né? E a favor dos atores japoneses, mestiços, coreanos, chineses, artistas no geral, não apenas atores, mas pintores, músicos, artistas no geral aqui do Brasil que tem sangue nipônico, pra poderem crescer, que é uma coisa que o povo brasileiro parece que não ajuda, até atrapalha muitas vezes. Nós estamos na luta, né, pra que o pessoal nipônico possa conseguir fazer algo grande e decente aqui no Brasil, apesar do Brasil ser o Brasil, se você for ver bem. Não vou falar de política, porque afinal falar de política é comprar briga e eu não confio em políticos, então logo fazer o quê, né? Então é isso. Recadinho dado, espero que vocês estejam bem animados aí. Quem for no evento de Guarulhos, dá um salve lá pra mim. E hoje nós estamos bem preparados pra outra coisa bem legal, né? Essas semanas vou começar a gravar alguns vídeos a partir de perguntas que a galera tá mandando em vídeo pra mim. Então vamos ver como é que vai ser, quais são as perguntas e quais serão minhas respostas. É isso aí. Então fiquem ligados aí no canal e vamos que vamos! Se inscreva, curta e compartilhe nossos vídeos. E também pode seguir também nas outras redes sociais, que é divertido também. Twitter, Snapchat, Instagram, Facebook, YouTube e na JamStation.com.